participei aqui do evento, estou participando aqui do evento Adomado de Laguna. Fui laçado ali pelo cavaleiro, mas está tudo bem comigo, né? A gente ensaiou vários dias e tudo programado já para acontecer um fato assim, porque uma guerra não é coisa, né? Tocar flores um no outro, né? Uma guerra tem que ser uma batalha travada. Então, para que as pessoas não fiquem preocupadas, eu estou bem, estou aqui, está tudo tranquilo. Estou até comendo, vou comer um lanche já agora, tá?